Nos últimos anos, tem havido uma grande tendência para o lançamento de jogos multijogador assimétricos, colocando de um lado uma personagem poderosa contra uma equipa numerosa, mas teoricamente menos equipada. Os caçadores de monstros de Evolve, os jovens estudantes que fugiam de Jason em Friday the 13th, ou mesmo recentemente as experiências de laboratório da Umbrella na vertente multijogador de Resident Evil 3 Remake, são exemplos de uma tendência que, por norma, é limitada pela oferta de conteúdos. Predator Proving Grounds inspira-se na mesma premissa e, como seria de esperar, uma equipa de 4 militares é enviada numa missão para uma floresta, esperando por si, claro, o temível predador. Até porque não é coincidência o estúdio Phonic ser exatamente o responsável por Friday the 13th. O que talvez se destaque neste jogo é que os militares têm objetivos a cumprir na ilha em diversos pontos no mapa. Teoricamente, até podem ignorar o predador e executar os objetivos como vasculhar acampamentos de guerrilheiros, destruir pontos sensíveis ou assassinar um líder militar. É que em vez de uma simples arena de combate entre humanos e o predador, há NPCs que repostam para ambos os lados que têm mesmo de considerar. Obviamente que do lado do predador terão de encontrar as suas presas, e quando a partida tem início, este começa de um lado oposto e tem de procurar os soldados. O jogo faz um bom trabalho não só a baralhar os pontos de início da missão, como espalhar aleatoriamente os objetivos, impedindo assim que hajam esperas previsíveis nos locais onde os membros da equipa têm de visitar. Do lado dos soldados, o jogo comporta-se como um habitual FPS. Cada membro tem um arsenal composto por metralhadoras, pistolas e granadas, assim como kits médicos para se curar. A experiência ganha nas missões permite obter caixas de loot com novas armas e skins colecionáveis, que depois desbloqueadas podem ser adquiridas com moeda do jogo, que podem encontrar durante as missões. Há dezenas de elementos de caracterização não só para os soldados como o próprio predador, mas além dos itens cosméticos, há também armas para desbloquear, e no caso do predador, há facas, ariscos inteligentes e outras armas melee, assim como um arco de flechas. O predador pode mesmo utilizar uma rede para capturar inimigos mais distraídos. Já no que diz respeito à jogabilidade do lado do predador, este joga-se na terceira pessoa e tem um comportamento totalmente diferente dos soldados. Além de correr mais rápido, este pode trepar árvores e saltar de galho em galho, para além de algumas habilidades de assinatura, tais como ficar invisível ou disparar o famoso canhão do ombro, em que os soldados só têm tempo de ver a luz do laser, até só arrostarem as suas botas. Além disso, pode ativar a sua visão térmica e detectar os jogadores pelo calor. Para contrariar essa habilidade, os soldados podem banhar-se na lama, mas devem evitar passar pelos riachos para não perder a camuflagem. Contas feitas, Predator Hunting Grounds é um jogo de gato e de rato tal como Friday the 13th. A Illfonic conseguiu criar momentos de tensão semelhantes aos filmes. Podemos nem ver o predador com a sua camuflagem, mas os estalinhos que dá com a boca denunciam a sua presença, criando aquele ambiente frenético entre os jogadores. O modelo do predador está mesmo no ponto, mas as personagens militares são altamente genéricas. Já que foi necessária uma licença do estúdio de cinema para a utilização do universo, a produtora poderia ter ido um bocado mais longe e adquirido também as personagens dos filmes, tal como Arnold Schwarzenegger, por exemplo. Ainda no que diz respeito às batalhas, se os soldados conseguirem atingir o predador, este pode fugir para se curar, respondendo a uma série de botões, mas deixa o já conhecido rastro de sangue verde, e como dizia o outro, se sangra, ele pode morrer. E ao morrer há mais uma surpresa, que é a possibilidade de ativar a sua autodestruição, obrigando os jogadores, os militares, a largarem tudo e fugirem do perímetro. Em termos de objetivo, caso os soldados eliminem o predador, ganham a partida. Se conseguirem fugir à autodestruição, claro. Mas também ganha-se pelo menos um membro da equipa conseguir cumprir as missões e fugir no helicóptero. Do lado do predador, terá que caçar obviamente os 4 jogadores. Missão cumprida, Fireteam. Infelizmente, e tal como os restantes jogos do género, este Hunting Grounds esgota-se ao fim de algumas partidas. O incentivo para continuar é desbloquear os itens cosméticos e as novas armas, subir de nível das personagens, mas rapidamente se torna repetitivo. E a diversão só é verdadeiramente obtida quando se iniciam partidas com 5 amigos, sobretudo mantendo a comunicação entre os soldados e tendo em conta que todos sabem o que é para fazer. E já para não referir que existem diversos bugs e glitches, os menus de caracterização são confusos e há um grande tempo de espera para conseguir preencher a equipa no lobby online, quando não se tem amigos para jogar. Se optarem por escolher um predador, podem ter mesmo que esperar uns 5 minutos para entrar numa partida. Os servidores são partilhados entre o PC e PlayStation 4, com o jogo a suportar crossplay, o que aumenta o potencial da procura. Nas partidas, os jogadores de cada plataforma são identificados. As últimas atualizações melhoraram um bocadinho mais a inteligência artificial dos inimigos, porque inicialmente estes pareciam estátuas no seu local, sem reagir à presença dos jogadores.
Agora, até são demasiado difíceis em algumas partes. De um modo geral, confirma-se assim o mediocrismo do Predator Hunting Grounds, num formato que por si só já é limitado, ainda que o jogo tenha os seus momentos altos. Mas apesar de ter uma componente audiovisual apelativa e uma jogabilidade decente, há diversos bugs e problemas de matchmaking. No mundo ideal, este jogo deveria ser a componente multiplayer de uma campanha narrativa a solo inspirado pelo universo Predador. Uma decisão que a Capcom fez com Resident Evil 3 Remake.